Descreva seu anime favorito em uma frase, sem falar o nome dele. Dizer o nome do anime? Sem dizer o nome do anime. Sasuke! Gente, eu tenho um palpite que talvez seja Cavaleiro do Zodíaco. Fugido do Rei Dragão de Fogo. Fairy Tail? Exato. É o segundo fã de Fairy Tail que eu encontro na minha vida inteira, tá? Caçador de vampiro. Hellsing. Vocês são Zangetsu. É Bleach? Bleach. Eu quero ser Hokage. Gente, eu tenho um palpite que talvez seja One Piece, mas eu não tenho certeza. Passei perto? Errou. Bombados. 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 Jojo? Sim. Vamos fazer uma Jojo pose agora? Vamos. Gente, doeu uns músculos agora na minha perna que eu acho que eu nem sabia que eu tinha esses músculos. Fazer uma dancinha. Ah, eu não sei. Qual Assim, ó. Aquela que faz assim, assim.